tudo bem? Hoje estou aqui com a minha amiga Bela. Então, hoje a gente vai fazer slime. Finalmente. Depois de tanto pedirem. E se você quer fazer slime, eu vou dar um tempinho pra vocês deixarem seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, que eu vou esperar. Pronto? Então, vamos começar! Primeiro, gente, a gente vai da cola. Usar a cola. Pode ser, acho que pode ser qualquer tipo de cola, eu acho que dá certo. slime com cola de madeira. Sim. É diferente. Coloca aqui um pouco de cola. Pronto. Isso. Agora é sua vez. Poxa. A gente é muito trabalhada. Ó, bem, me diga quando tiver igual o seu, tá? Tá bom, tá bom. Não, muito pouquinho. Tá, deixa eu Agora, a gente vai pra onde? Pra espuma de barbear. Tem que botar em pé, entendeu? Agora a gente vai chacoalhar a espuma. Chacoalhar. Ui, que maluca. Agora a gente Vai bem. não coloca assim, Em pé. a espuma. Eita. Né? Acho que tá bom. Tá bom. Tá bom, né? Aqui, Bela. Vamos chacoalhar só pra ter certeza? Sim, é melhor. Gente, tá um cheirinho tão bom de salsicha aqui. Vocês não têm noção. Né? Acho que tá bom, né? Tá bom. Tá bom. Vou pegar o Bela. Só mexer lá. Agora a gente vai mexer, né, Bela? Mexer mais devagar, senão perde o efeito fluffy. Quem não sabe o que é fluffy aqui faz slime. Agora a gente tem que mexer bem devagar. Não, assim. E mexer bem. É verdade. Porque senão mistura com a cola. A espuma de barbear. Fica tão bonito, né? É, bem bonito. Olha, gente, que Parei lindo. esses dois. Eu gostei. Legal que já pega tipo uma... Acho que já tá bom, né? Agora a gente vai colocar o desodorante. Se não caiu o meu ativador, que bom. Tá em pé. Tá tudo em pé. Nada deu errado. Aqui, gente, a gente vai colocar os corantes. Tem o vermelho e tem o azul. Qual você vai escolher, Bela? Os dois. Eu quero gostinho. A gente ama roxo, Eu vou né, botar... Quantas gotas você botou? Eu vou botar Duas. duas. Tá bom, vamos lá. Você vai botar? Ela vai botar 4, gente. Ela tá muito confusa. É que eu não sou muito decisa. Bom, eu vou abrir, né? Aí agora a gente vai pegar esse palitinho aqui. Vai colocar dois negocinhos, dois corentinhos. Corantinhos. Agora eu vou colocar o meu. Enquanto isso, Vou deixar aberto já, né, gente? parece sangue em volta dele. Agora eu vou colocar 4 gotas. 1, 2, 3, 4. Esse corante é bem forte, gente. Esse vermelho. Então, tipo, não bote 10, porque senão vai ficar mega azul. 10. E o vermelho é muito forte. 2, pronto. Então, 2 a gente botou bastante azul. Agora sim, gente. Agora a gente vai mexer. Olha isso. Que legal. Olha que bonito, gente. Ai, fica parecendo um arco-íris. Sim, um arco-íris de 2 cores. Bem arco-íris. Sabe que não? Olha, gente. O meu. Né? Gente, acho que eu vou pôr um pouco mais de vermelho. Ele está assim. Tô mexendo mais um pouco só pra saber a cor exata. Aqui. Também bota mais um pouco no meu. Bota. O meu tá um pouco azulado e um pouco roxinho. Não gostei, que é tudo roxo. Aí eu espero que não fique tudo vermelho. Imagina, gente. Imagina, ai, Vamos lá. ia dar tudo errado. Mas ia ficar bonita a cor. Não é que ia ficar feia, mas a gente quer o roxo. Não fica totalmente roxo, mas fica roxo. Mas fica... não fica totalmente roxo, mas fica roxo. Tendemos bastante. Só que não. Por isso que eu tô... Olha, gente, que legal ficou. O da Bela também tá lindo, nossa. O que eu coloco mais, hein? Vou colocar mais vermelho. Ô, Bela, cuidado pra não derrubar. Ok, não vou derrubar.
gente. Muito Pode. atrapalhada. Também, né? Então, quer assistir Miraculous, ela é a Marinette, que é bem atrapalhada. Não sei se vocês entenderam isso. Ela é Marinette, você é bem atrapalhada, Marinette também é. Olha aqui, gente. Vamos lá. Mexer. Tá bonito o meu roxo? Tá ótimo. Olha, você não tá nem olhando. O meu tá? Tá quase igual, só que o meu tá um pouco mais escuro. Ai, tinha corante vermelho aqui na... Corante, você vai? Gente, ó, eu gostei da minha cor. Olha, eu também. Então, Só queria que ela agora... ficasse um pouco mais clara, mas também. Tudo bem. Agora a gente vai pegar o nosso ativador. Não é glitter? Ah, esqueci do glitter. Nossa, gente, como que eu esqueci do glitter? Beleza, né? Glitter é bem importante. Eu vou comer. Bem pouquinho, né? Ô, gente, vocês não estão vendo, mas a perna dela tá quase cheia de glitter. Eu vou confeitar o meu glitter. Eu vou consertar meu glitter. Que tipo parece, ó. Mas você falou de confeitar meu glitter. Confeitar meu glitter. Tá, chega, né? Chega, né, querida? Acho que já vou. Então, gente, agora... Olha Vou isso. confeitar. É uma explosão de glitter. Agora eu vou mexer. Eu também vou botar uma explosão. Entendi. Tá bom, né? Tá bom, tá bom. Meu Deus. Fecha antes que alguma coisa derrube. Nossa, gente. Nossa, minha mão tá cheia de glitter. É muito engraçado isso, gente. Olha aqui o meu slime como tá ficando, gente. Muito legal. Eu tô amando a minha. Ai, olha isso, gente. Muito bonito. Não sei se vocês conseguem ver o glitter. Vai ser bastante glitter. Ah, mas quando a gente estiver mexendo, dá pra ver o glitter. Um pouco, né? Mas dá. Ó, o meu já tá se escondendo. Tá ficando com medo de mim. Ai, acho que o meu já mexeu o suficiente. Eu acho que... Ah, então o seu desapareceu, tipo, total. O meu ainda tá aparecendo, ó. É tipo um céu estrelado, meu. Ó, o meu tá aparecendo um céu com estrelas. Agora, gente, agora a gente vai ativar, né? É... Vamos lá. Esquecemos alguma coisa. Não, tá tudo Não. ali. Tamo aqui. Ai, caiu. Eu vou colocar uma colherzinha, peraí, deixa eu mexer mais um pouquinho. Eu vou colocar uma colherzinha também, mas não Vou mexer com 2 colherzinhas. eu vou botar 2 cheias? Mais ou menos cheias. Ó, gente, já tá pegando, já tá ficando um pouco Vou consistente. botar um pouco. Se não ficar... Eita, já começou. É bem rápido. Já começou. Olha isso, gente. Gente, olha, já grudou. Olha, Grudou. já tá ficando com consistência de slime. E o meu? Ó, E o meu. seu? Eita. Já começou a criar as pelotinhas. Eu vou colocar mais um. O meu ficou um pouco branco. Ficou, né? Mas quando a gente vai mexendo, vai desaparecer. Nossa, com vontade de botar os dedos, mas agora não. É. Gente, sério, tá ficando muito bom mesmo. Olha o meu. Slime, né? É, não sei se a minha vai ficar boa quando ficar pronta, mas vamos ver, né? Como é que fica? Vai que fica ruim. Olha, gente. A minha se quebrou. Cuidado pra não colocar muito ativador. Também tô com cuidado. Gente, eu acho que já dá pra pegar na mão. Né? Deixa eu ver. Vamos. Não, olha isso. Vou botar um pouquinho mais de ativador, porque eu tô achando que ela vai ficar ativada. Não muito ativada. Ó, gente, já desgrudou do pote. Acho que dá pra pegar na mão já. Dá. Olha, gente, eu tenho um truque. Eu passo o ativador na mão. Aí ela não gruda. É, mas aí tem problema de não ficar mais rápido. Ó, gente, agora. A minha não sabe. Pega aqui. Não sei se a minha vai dar certo. Pera aí. Tá duro. Então, gente, olha aqui. A minha slime tá pegando ponto já na mão. Pegando. E aí? Não tem nada. Calma, Bela, não põe muito ativador, não. Nossa, eu vou botar uma gota. Oxi, não vou botar aquela colher inteira, não. Olha que legal, gente. A minha tá dura. A minha ainda tá pegando ponto da mão, olha. Ó, tá começando a desgrudar do pote. Tô mexendo, produção. A produção tá falando pra ela mexer. É, pediu pra botar mais ativador, agora pediu pra mexer. É, né? Já tá desgrudando do pote bastante. Ó, gente, ela tá pegando efeito, ó.
de slime. Você bota o ativador na mão como? Que eu não vi. É só colocar na colher e colocar na mão. E depois espalhar na mão, tá? Eu não sei botar. Pega a colher, coloca um pouco na mão e depois... Fez quantidade? Não pode ser. Aí depois espalha. Olha, minha mão. Coloca, vai. Gente, é muito normal a bagunça, o slime. Então, Deixa eu ver gente, se dá pra- isso. Olha, já tá Ó, a minha já pegou o ponto. A minha tá um pouco grudenta. Deixa eu tirar daqui, que senão vai cair. Bem, olha aqui, já dá pra colocar na mesa, olha. Não precisa mais mexer. A produção aqui que tá me falando. Olha que legal. Mas já tá grudada do pote, produção. Agora é Bela, pega com a mão. Já colocou o ativador na mão? Já, mas eu acho que... Olha, gente, que legal. Ela gruda um pouco quando tipo, não tá acostumada com a mão. Olha isso. É, a slime agora virou um bicho. Vou chamar ela de céu estrelado. Olha, parece muito céu estrelado, gente. É uma mini slime. É, bem pequena, porque a gente não tá com bastante cola aqui não. Imagina, se a gente tivesse com um monte de cola, a gente ia fazer Ai, uma gente. grandona. Eu ia fazer do tamanho do pote que a gente não... Olha isso, gente. Olha. Isso. Caiu? Tá boa. Tá muito boa. A minha também. E a gente vai colocar, né? Eu não sei que nome eu vou botar. Eu ia botar só estrelado, mas você botou. E aí, o que será? A gente vai botar agora, né? O quê? Massa de EVA. Eu vou botar aqui. Eu vou colocar azul. Tem amarelo e azul, olha aqui. Ah, eu também vou, mas acho que vai ficar muito Vou colocar azul. Como que azul a minha? Parece uma azul. Ah, fica bonito. É azul. É. Olha isso, gente. Não, eu nunca mexi com massa de EVA. Ela é muito macia. Olha, gente, vem no plastiquinho aqui. É, mas ela é bem macia, né? Oxi. A slime. A massa de EVA tá amiga da slime já. Olha aqui. Não, gente, tá muito Ela é gostoso. muito macia, né? Olha isso, gente, parece uma slime dura. Eu vou cortar o meio. Mas nem dessa tão dura, parte. mas tá macia, mas não parece. Eu vou colocar bem pouquinho, de verdade. Eu também. Eu vou colocar isso daqui. Posso botar isso daqui? Sim, claro, né? A slime é sua. Aí eu vou estender agora a slime, assim, os... Peraí, gente. Deixa eu tirar essas coisas da frente do vídeo. Tá aparecendo, produção? Agora. Minha também tá parecendo produção. Já grudou a produção? Agora eu vou colocar aqui a massa e vou misturar. Deixa eu esticar, pegar, fechar e fazer assim. Gente, eu tô misturando aqui já. E a minha tá ficando azul. É, claro. Vai ser o Você acha que vai ficar amarela? A massa de EVA amarela. Olha, gente, muito maneiro isso, de verdade. É Olha muito que legal. Tira esse ativador da frente, né, gente? Vamos olhar. E aí, então, gente, Vem pra cá. olha aqui. Já tá gostosa, muito boa mesmo. Tá butter. Olha, agora é um céu estrelado mesmo. A Belly também. Tá toda... Eu amei isso, gente. Ah, eu também. Eu posso chamar a minha também de céu estrelado? Pode, céu estrelado número 2. Não, é 2.0. Céu estrelado 2.0. Ai, gente, a gente gosta. Olha meu braço, gente, cheio de glitter. Olha, deixa eu ver Não sei se dá pra ver, mas olha, isso é muito bonito, de verdade. Tá meio roxo, meio azul, sabe? Tá Mega uma consistência. Ai, meu Deus, é muito bom isso. Muito bom. Mega. Muito bom, gente, eu amei. Também. Então foi isso, espero que vocês tenham gostado e tchau!